que eles precisam estar num lugar melhor ali. Dá pra entrar, né? Viradinha. Entrou. Doido, né? Tem que ir devagar. Dá ré. Aí, ó. Lanche da tarde. Isso aqui é um macarrão de água e óleo, eu acho. Água e óleo? Eu não sei. É aí, muito bom. Óleo. Alho e óleo. Alho e óleo. É muito bom. Do 7. 7-Eleven, a loja de conveniência que a gente vai. Esse macarrão. Tem bacon, tem salsicha. Alho, óleo, salsicha, alho. Isso aqui é alho. Mas tem um gosto muito bom de alho. Tem bacon, salsicha. E bacon. Alho e óleo. É muito bom. Tá bom, deu. Esse é o dele, o meu é esse. Udon, gente. É só um macarrão de udon com gengibre ralado e cebolinha picadinha. E o... uma sopinha aqui de suyu que fala aí. Pesquisem. Uma jogada exige uma boa mira. Pulou lá, segurou no gatilho e mandou. É um grande, pessoal. Ah, essa dor aqui é muito leve, não afunda. E a minha caixinha não veio. Esqueceu a caixinha. Esqueci a caixinha. Isso que é ruim de você ter um carro pequeno, cara. Se você coloca um equipamento, tem que tirar outro. Mas a gente tem uma, né? Vai tentar. Segurou. Olha eu aqui atrás. Abriu o gatilho. Mantém o foco e a mira. Virou, jogou. Eita. Profissional é outra coisa. Só que pegar peixe que é bom nada. Aqui, pessoal, tem que ter uma rua mais pesada. Um peixinho desse aí de mentira mais pesado. Maior. É, um peixinho desse mais pesado, né? Ali tem um, ó. Cadê? Olha lá, ó. Onde? Aquela bola que se formou ali é um peixe. Aquele grandão deve estar ali. Olha lá o peixe lá, ó. É, então. Tá sem ali. Vergonha. Vamos ver de novo. Jogar lá. Ali, ó. Vamos ver. Na frente dele. É, oh, devia tá... ser mais pesado. Tá vendo? Ela flutua fácil. É. Amarra uma pedra aí na ponta. Vamos lá. Tá não? Tá cheio de pedra aí? E uma rua mais pequena, né? Engatou. Sem peixe. Quer dizer, peixe, peixe tem um monte, tem, olha lá. Né? Ah lá, eles estão tudo ali na beirada da pedra ali, ó. Da rocha ali, ó. É. Eles ficam no vão ali. Aqui a jogada é... Eita porra, olha lá. Olha aquele lá, é gigante, meu. Olha lá. Calma, eu vou tentar jogar na frente dele. É, é grandão, hein? Aquele ia dar uma janta já. Olha lá, cadê o sem vergonha? Lá naquela ponta lá. Se eu jogar lá, vai engatar na pedra. Tá de boa no rio aí nadando. Aí ele olhou. Ele tá indo, Felipe.
Mexe, mexe. Correu pra cá. Ah, que saco. Aqui, ó. É pra ele ver aqui, ó. Agora ele tá aqui no fundão. Ah, que sem vergonha. Aquele ali deve ter uns 30 centímetros. É. Fica filmando, tem dois grandes lá. Fica assim, que eu vou lá mesmo. Pegar um outro equipamento. Pessoal, aguarda aí, não apaga o filme. Até parece que ele vai morrer com isso aí. Aquilo ali é a janta de um. Já tem dois, é um pra cada um. Aqui, ele aqui, ó. Olá, pessoal. Se você não tem um anzol, tem que ter uma arma. Meu Deus. Olá. Toma. Pega nada. Ele fugiu. Olha lá, tem outro lá. Tá vendo? À direita, à direita. Ali, olha, olha eles ali, ó. Lá no meião. Ó. Isso aqui só foi uma ração pros peixes. Ah, se fosse uma de verdade, dá pra pegar. Acabou a munição. Que coisa, hein? Estão de boa ali. Desistiu de pescar? Não, eu vou jogar uma palma. Não vai nadar, não? Não, eu quero pegar esse peixe. Se eu pular na água. Acho que é mais fácil pular lá, tentar agarrar ele, pegar com essa. Com essa isca. É dois, aí. Né, grandão? É dois, velho. Deve ter mais aí, não só os dois. Imagina de noite, um monte deve ter aí. Aqui tem mais aqui, uma, ó. Lá, ó. Ali na rocha, ali, ó. Ali, ali. Bem aqui, assim, ó. Ali dois, lá, ó. Não, tem um aqui também, eu vi, ó. Aqui jogando na... Tipo, o segredo é jogar na frente dele. Ó lá, tá na frente dele. Tá vendo ali, ó? Ó lá, ó. Só que não afunda, ó lá. Tá parecendo truta, né? Olha o tamanho do peixe, meu. É truta, não é? Olha lá. É uma truta bem alimentada. Tá bem grande. Olha lá. Tá de chão. Um arco flecha dá pra pegar, hein? Aqui assim. Bateu na rocha. Coisa Nossa. Mais difícil que tem é pescar no rio aqui, gente. Olha lá, olha lá. É. Esses peixes gostosos de comer é difícil de pescar. Olha lá, dois aqui, ó. Na pedra ali, ó. Três. Tinha que pescar com minhoca, eu acho. Aquela, ou marua, mais. Aquela... Não é peixe de tem que ser não. Aquela minhoca com perninha, talvez. É. O vento vai fazer barulho aí pra vocês. É, infelizmente, pessoal, a gente não, eu não trouxe o meu kit. O kit é sobrevivencialismo de pescaria, né? O anzol e tudo mais. Não, é o kit desbrava de pescaria. Porque como o nosso carro é pequeno, né, cara? Se você coloca uma coisa, tem que tirar outra. Vamos lá, ó. Mas logo, logo a gente vai contornar essa situação com um carro bem maior, né? Vamos lá na rocha? Bora. Vou guardar a vaga. Tá, vamos na rocha lá. Eu acho que isso aqui é pra conter a água, ó. Quando chove demais lá na montanha, ela não vem quebrando tudo aí.
cansado, né? Imagina o trabalho no fogo pra colocar esse dia aqui. Nossa, a água tá ficando gelada, hein? Passam umas 3 horas. Nossa, tá cheio de amora aqui. Nossa senhora, eu achamos a mina das amora. A mina das amora aqui mesmo, aí. Olha lá o fundo que tem no rio. Olha o peixe. Já virou até sopa de amora. Olha aqui, o pé tá carregado, gente. Nossa, olha. Olha o tanto de amora, é. Posso fazer um largados pelados aqui. Tinha amora para os 21 dias. Cara, aqui tem amora comendo tudo. Então, para mim. Olha tanto aqui. Olha aqui uma vara aqui. Olha o tamanho dessa. Mostra o pessoal aqui. Achei uma vara aqui, filho. Ah, dá com ele. Tamanho dessa betelona da amora. Não, é incrível o tanto que tá jogado no chão, né? Eu acho que os pássaros vêm comer ou caem com o vento. Aí. Tá carregada. Ah, é? Nem pegou uma pra mim? Vou pegar uma pra você aqui, pé. Gente, aqui, olha. Nossa! Pronto, dá pra viver já. É. E elas são gigantes, Kelly. Tá doce, hein? Olha o tamanho dessa. Pega mais, né? Tem que ver se é algum bichinho, né? Ixi. Aí eu. Eu sou meio enjoado com essas coisas de sujeira. Não pode ser enjoado. Esse não. Muito bom. O alemão não tá nem aí. Ele só dá uma sopradinha e come. Pega mais uma suculenta aí de cor diferente pra mim. A Kelly, ela é survival Nutella. Eu sou survival raiz mesmo. Manda pra goela, pega. Não, essa aqui tá passada, essa tá boa. Tá bom, então dá pro peixe. É por isso que tem muito peixe aqui então, sei lá. Nutella o quê, ô? Eu assim não tenho medo de entrar no mato. Ele já tem mais medo que eu. Se sem vergonha. Mentirosa. Eu não tenho menos medo, mas coisa de comer assim eu sou meio. Meu Deus do céu, achamos o ninho. O pointer. Olha aí. É, é por isso que tem tanto no chão. Olha o tamanho da árvore, cara. Cara, foi um achado, hein? Agora todo ano nós vem aqui. Porque as lá de casa, os passarinhos comeram tudo. Né? É. Os passarinhos estão acabando com o nosso pé de amora. Acabando não, já acabou faz tempo, não tem mais nada. Só tem na beirada dos galhos onde eles não conseguem chegar. Cara, é incrível quanto que tem naquele chão ali, não dá pra acreditar. Já virou uma sopa de amora aqui. Sopa de amora, é. Como fala mesmo, é? Virou uma geleia de amor. Ai, um bichinho verde. Grudou do outro lado da mão. Aí, ó.
No Brasil também tem a moreia. Oxi. Tem umas que são azedinhas. Vai comer mais. Cadê os peixão? Tem umas bem doces. Uns bambu aqui, Felipe. Felipe, você não ia pegar bambu? Se sair um porco do mato aqui, eu só vou usar, cai no rio. Pegar um saquinho lá no carro. Minha mão já tá toda roxa. Ah, não tá, né, mano? Acabou a memória dele no celular, enche. Quando ele começa a fazer um vídeo, enche. Aí eu tenho que filmar com o meu celular. Ele juntar os pedaços depois e colocar o vídeo lá no YouTube. Tá querendo mudar de celular. Não tem mais memória. Tô acabando com as amoras aqui. Meu Deus, sempre que é cor. Tem vermelhinho. Ó. Mais um. Ixi, caiu outro. Ixi, tem uma formiga aí. A minha mora com formiga. Não é nutritivo. Olha o alemão já com coceira na garganta por causa do cafuncho daqui. Cafuncho? Cafuncho é uma alergia que dá. Do pólen que solta o... algumas árvores aí, principalmente o pinheiro. No Japão. Eu não tenho cafuncho, ele tem que ter cafuncho. Eu pego só de vez em quando. Né? Eu pego só de vez em nunca. Olha, ele vazou, quero pegar mais amora. Ô! Espera aí, ô! Eu vou tomar nada. A garganta tá coçando muito. Olha só. E tanto que caiu ali no chão. Tudo isso pretinho, é amora. Lá no fundo, pra cá, ó. Amanhã vai chover, vai cair mais. Pegar mais. Olha lá, ele lá, ó. Você vai voltar aqui ou não? Vou ter água. Olha só. Vou voltar pra lá, que acho que não vai querer voltar pra aqui, não. Galera, saí com os pés de amora. Garganta coçando. O alemão ficou com a garganta muito coçada. Aí a gente tem que vazar, né? Que senão vai piorar. Acho que tem que ter cuidado. Você com passou os ali, ó. Ali é pra cá, ó. Você passou pra lá. Cá, ó. Deixa eu olhar daqui. Aqui não é de ouro. Você vir aqui, você tem que tomar um antialérgico aí, acho que melhor a coceira no, na garganta. Tá fuxo. Que dá, pra quem é ruim mesmo, dá coceira na garganta, dá coceira no olho. Mas é feio. É feio mesmo, começa a sair água pelo nariz, irrita o olho, irrita a garganta. Terrível. Aí ele troca aqui no botãozinho aqui.
Vovó 4WL? É. Olha o riozão. Dá quantos minutos de casa? 20 minutos de casa. Esse local aqui. Geralmente, quando é turma assim, ó, jovem, tá vendo ali, ó? Tem uma jovem ali. Esses aí são Zé Ruela aqui, na maioria das vezes. Compra todos os apetrechos que é pra fazer o churrasco, come, bebe, deixa o bicho todo jogado, né? Não é não? E no mesmo dia larga tudo. Larga até churrasqueiro aí. A lixeira. Até as caixas das coisas que comprou deixa jogado. Maioria assim. Não são todos, mas a maioria. A gente mais de idade assim não, né? Leva seu lixo pra casa. Os lugares que a gente passou até agora foi assim, né, Felipe? Geralmente esses jovens deixam lixo. Ai, que dá da pena aqui. É aí, ó. Vai meio devagarzinho até pegar, ó. O balde. Eles cobram um gorreco em 500 ienes. Mas ali tem um banheiro, ó. Ali uma máquina de suco. Antes do mês. Não quer trocar de roupa, não? 7. Antes do mês 7, eles não cobram nada, né? Aí tem uns locais que depois do mês 7 eles começam a cobrar 500 ienes pra deixar o carro. Eu acho que não cobra, não. Agora, se pede amor, eu continuo demais. Vocês viram, né? Era mora que não acabava mais. Aí, você foi e saiu o povo pra ali, ó. Quem foi? Uma família. Olha uma estradinha aqui, ó, pra ser desbravada. Pescar um pouco mais pra cima, né? Que a água represa ali. Ali nas rochas a gente tava, né? Aqueles peixão ali davam uma janta, hein? E enchia a barriga toda. O ser humano. Aí o coqueiro no meio da mata. Aí, gente, coqueiro. Aqui tem muito. Olha o caminhão chinelando aí, ó. Aí olha pra frente. Pra lá é Tokushima, pra cá é Ishii. Ishii é onde o japonês mora, né? O Konosan.
gente tem que ir lá na casa dele. Ele tem um estabelecimento no pé da montanha lá, gente. É um camping. A gente vai lá e vai filmar pra vocês. Um camping bem grande. Tem até casa na árvore no camping dele. Tem cabana pra dormir, pra passar a noite. Ele faz pizza. Ele faz pizza naquele forno de pizza mesmo, gente. Ele fez sozinho. Dois fornos de pizza que tem lá. Ah, outro coqueiro, hein? Não falta coqueiro aqui. Olá. Olha que lindo esse jardim. O tamanho da rocha. Olha essa outra. Mais ameixa. Geralmente é aqueles caras que faz o jardim das pessoas dessa casa, estilo japonês, ó. Eles têm um monte de árvore plantada. Já chegando na casa da pessoa, já coloca a árvore prontinha ali. Pra área de paisagismo.